Alô, mascota, eu estou me dirigindo a todos e todas aí dessa grande cidade da região Cacaueira para pedir o voto para mim e para o nosso conterrâneo daí de Mascote, Cosme. Grande companheiro que vem desenvolvendo um trabalho excelente na pastoral da criança e que tem um compromisso muito voltado para o reerguimento econômico e social da cidade de Mascote. Conto com vocês. Eu, que sou do time do Lula, junto com o Cosme, precisamos do apoio de todos e todas para que nós, junto com Haddad, com o companheiro Rui Costa, os dois senadores, o nosso querido ex-governador Jacques Wagner e Ângelo Coronel, possamos ajudar cada vez mais nossa querida mascote a se desenvolver. Um grande abraço, conto com vocês. Quem é do campo não erra, Josias, homem da terra, é 13-12. No meio de tantos nomes, escolhi Josias Gomes. Federal é 13-12.